Bom, pessoal, eu trago aqui um outro destaque. A governadora Regina Souza, alegando dificuldades no cofre do Estado, está pedindo à Assembleia Legislativa que reduza em R$1,5 bilhão de reais as receitas, a arrecadação decorrente do orçamento geral do Piauí para o próximo ano de 2023. Eu percebo uma manobra política, uma manobra que envolve, inclusive, os senhores deputados estaduais na Assembleia Legislativa. Primeiro, com o objetivo de continuar não pagando os empréstimos contratados nas gestões do senhor Wellington Dias. Cerca de 500 milhões de reais, R$500 milhões de reais, está deixando de ser pago pelo governo da senhora Regina Souza, alegando perdas decorrentes daquela lei que reduz o preço dos combustíveis, porque, segundo ela, isso iria impactar negativamente na arrecadação do Estado. Agora, a grande mentira, porque eles disseram que o governo federal tinha tirado dinheiro do Estado do Piauí, quando, na verdade, o governo federal atribuiu uma compensação aos estados por conta da suposta perda de arrecadação e, além disso, o Supremo Tribunal Federal deu a 4 estados, entre os quais o estado do Piauí, o direito de não pagar os empréstimos contratados, é o caso. O segundo ponto que eu observo nesse fato é a tentativa de prejudicar o governo futuro. Muito provavelmente será o médico e ex-prefeito de Teresina, Silvio Mendes, que está realmente bastante liderando a corrida sucessória, bastante avançado nas pesquisas eleitorais em relação ao candidato do governo que representa o governo da senhora Regina Souza no estado do Piauí, que é o senhor Rafael Fonteles. Então, o objetivo de reduzir R$1,5 bilhão nas receitas do estado, do orçamento, seria exatamente prejudicar o futuro governo. E o terceiro ponto que eu assinalo nessa mensagem encaminhada pela senhora Regina Souza aos senhores deputados estaduais ao longo da semana passada é, e outra coisa, pouco se falou sobre isso. A imprensa praticamente não registrou nada sobre isso. Nós temos matéria tratando sobre o caso. O outro caso, o terceiro ponto que eu chamo a atenção, é que apesar de alegar dificuldades financeiras aqui no estado, as obras eleitoreiras não param. Cerca de 280 milhões de reais já foram licitados desde o dia 12 de agosto até o momento atual. Só para que se tenha uma ideia, o governo vai fazer uma licitação no dia 3 de outubro, um dia depois da eleição, no Detran, de mais de 48 milhões de reais para pintar ruas, para botar placa nas cidades. E diz que isso é uma licitação de serviços essenciais. Isso é um absurdo que nós estamos vendo aqui no estado do Piauí. Tem muita gente que está precisando urgentemente ir para a gaiola. É isso, pessoal.